No jogo agora? Thank you.
na batida do tambo, xereca com popa quebrando, só tô balançado. De um lado pro outro, no quarto, passando da sala, pra lá de uma dança embolando. Minha preferida. Fecha os olhos agora e vai movimentando. Imagina a cena, tu por cima cavalgando, rebolando devagar. Ou vai sentando, vai sentando. Ai caralho. Mas te ensina a viver, mas te ensina a viver. Sempre tique como deve ser. Por isso que algumas putanas te ensina a viver. Não importa o que eu tô fazendo, vai ter sempre alguém falando. Acho melhor ser na luta do que cê fica me assistindo e me ignorando. Acho que é gosto, amor. Conheço bem todas as ruas que tô passando. Os bicos tão se perguntando quem é esse favelado na parte do ano, que sempre passa aqui roncando. É cinco no pente e aqui tá na frente mamando. Já sabe bem qual é o plano. Conforme nos gasta, só vê mais dinheiro entrando. É, ela se amarra no malandre que porra, mãe. Ele não tá alertando. Se aproximando. Quer doce, pede MD. Sei que quer sensação de poder. Cê quer me ter, só quer meter. Trouxe amiguinha na V12 e chá de prazer. Aqui tem pra você escolher. Nas praias de RJ até os malucos. 400k. Let's go 4. Do it. Calma aí, Chad, não dá pra mexer no celular ao mesmo tempo. After 800 meters, turn left.
produzida. Turn left. After 200 meters, turn right. After 300 meters, turn left. After 150 meters, turn left.
tudo. Tanto muito chico debochado. 4M vive pra caralho. Come quase toda de São Paulo. Igual faixa preta do estado. Now, turn left. Cada com seu job. Cada com seu copo de gin. Cada cuidando da sua vida. E lá segue o game me dando assim. After 250 meters, turn right. Turn right. After 200 meters, turn right. Eu já deixei na responsa do GH. E se taca é tapa na bunda e na cara. Me fala o que cê gosta que o metralha te maltrata. É que eu falo as paradas certas pra te deixar pelada. É pau nas vagabundas e baixa na feia. Não. Caixa de cavalo de jaguar. Meu copiloto não abre a boca, chat. Porra, é muito rápido, caralho. Now, keep right. Keep right. And then, turn right. Turn right. Now, turn right. Esse cara tá falando. Eu vou fazer a voz aqui. After 300 meters, turn right. Deixa a vida me levar. Quero te levar pro bolulu. Fazer cê sentir calor. Dentro da poste não tem vaidade. Fica à vontade, fumando meu ice. Não te julgue, você sabe. Faz o seu que eu faço meu. Na festa joga. Turn right! Pros maloca que toca o trapo. Muito dinheiro na conta. Fogo no ice, tudo de cada um com seu job, né, pai? Cada um.
Vou te mandar agora. Me atropelar, hein? Caralho, quebrou isso aqui mesmo, ó. Caralho, quebrou. Caralho, quebrou, hein? Quebrou um pouquinho, hein? Uma borracha, quebrou um pouco. Uma borracha, é? É. Mas, hein? Ó. Ah. Deu pra ver a borracha um pouco ali, velho. Aqui, ó, da esquerda aqui, ó. É borracha, cara. Tem uma borracha. Não, tô ligado. Aqui, ó. Pode deixar, pô. Tem a borrachinha. Deixa eu... Bora. E outra, deixa eu te falar um papo de amigo. Se eu fosse vender esse carro, você acabou de abaixar 100 mil reais do preço pela filmagem. 100 mil? Seu filho da puta. Aí, ó, racha aí, chegou. Só pela filmagem que tu fez. Só pra filmagem. É. Só pra te ensinar um negócio que você me ajudou. Agora, pronto, eu vou ter que pagar. 100 mil reais. E aí, racha? Agora pronto. Tá no lugar errado? Combinando, ó. Ai, caralho. Você invejou esse moleque. Veio combinando, que lá. Você invejoso. Quem botou essa roupa primeiro foi eu. Cadê meu outro celular? Tá aí, Marco? Eu pedi um lanche na Subway. Eu falei, vou pedir primeiro que eu sei que ele vai beijar. Pedi igual, invejoso. Pediu o quê? E o capote? Eu fiquei deixando o carro. Você viu o capote que o cara tomou do quadro 5? Fala, minha rapaziada. Rapaz, e o pau quebrou hoje, rapaz. Bora. Rapaz, eu sou... O pau quebrou hoje? A minha pica. Pegou o celular? Viado, comece com bora, bora. Ô, oh, novinha, toca o teu pé, passa, DJ. Eu já vi aqui. Boa, boa. Ô, tio. Eu já vi as coisas, né, velho? Aqui, é. Tá comendo hot boy, bom, tem. Tem, agora, agora se acha inventa, né? Nem comia isso, nem gostava. É, dá um tapa na cara de homem. Ficava falando, ai, eu não gosto de peixe cru. Oi. É, esse modinha, você eu falei modinha. Pra ele, você começa pelo hot, já isso. Já você vai começar. Você é modinha. Dê tapa na cara de homem. E aí, oi, modinha, volta. Agora. Como é que tá, galera? Chegou, camarãozinho. Marcão, opa, que bonitinho. Dois que pingam, aliás. A Nizinha tá dormindo. Olha, aqui, ó. E aí? Aí, ó, um bocado. E aí, mamão? Já tô beliscando. Opa, com certeza, Leandro. E aí, bocado? Ela nem que o papo da Argentina, tava ruim de porra, vocês ficaram pesando na minha.
Eu tava chique elegante, cuzão. E aí, irmão? Daí, olha. Vamos, mano. Você é pequeno ou senta ali já, ó? Você é pequeno ou eu sento aí? Posso estar aqui, Diogo? Bate. Ô, Lacha, sai daí, Lacha. Cala a boca. Fala, Betinho. Com os amigos. A bola. Assisti. Hot roll de entrada. Viu um hot roll de entrada? Eu quero estourar o ovo aquele... aqui. Como que é a... O alho, né? Como é que é? É o seu hot roll de entrada. Tem várias, tem das coisas boas. Sempre tem várias, mas aí, aqui o arroz e a carne que é melhor. É, né? O arroz e a carne é melhor. Só pede o hot roll de entrada normal mesmo, tradicional. Tá bom, não inventa, né? Só um, né? É um, dois, dois. Um aqui e outro pé do lado. Tem suco? Tem suco. Maracujá. É. Wolfram. O quê? Wolfram. É daqui do Brasil? Não. Da onde? Eu quero Coca-Cola com gelo e limão, por favor. Vê uma Coca Zero, por favor. Você tem que ir pra lá. Duas. Já vou pedir carne e arroz pra você. Que aqui. Cidade, viado. Quatro cantos. Prefeito. Cabeça grande. Eu queria esse negócio aqui, viado. Faz aqui. Ah, posso ver essas quatro pessoas. Mamão, tu é amado lá na cidade de Racha, aliás. É nada. O filho do prefeito gosta tanto de você e do Buriti. Sem chato. É, é sério? É chato. Bora? Bora? Aliás, o filho do prefeito falou, cadê o Mamão? Cadê o Mamão? Agora ele acha que tá viajando todo mundo. Foi. Ô, pô. Ha, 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 Pode. Os pratos principais, eles são preparados aqui na chave. Ó, câmera aí, mano. Ô, chat, vem pra cá, chat. Ficar pertinho da gente. Boca. Tá bonita, é? Não, que eu não cortei o cabelo. Vou cortar amanhã. Mas seu cabelo fica melhor grandão, mano. Viado. Papo de amigo mesmo. Sabe tipo, fazer?
Real. Eu vou deixar muito grande e vou, faz. E vou fazer o nevado. Não, não neva não. Deixa grandão aquele jeito afro, mano. Fica top em tudo. É, e preto. Fica brabo. Tá nevado, viado. Eu mano, combino mais com a neve. Seu cabelo teve que tava grandão, tava parecendo um afro, tipo, fica tava. Gringo. Tava cabelo de microfone, viado. Só faltava os caras cantar na minha cabeça. Eita, rapaz. Olha o Skip lá, olha o homem, olha o homem. Fala, Skipinho. Ei, mamas. Degustando já. Degustando aí, é, mamão? Se mexe, John. Balançando o queixo, né, John? Eita. Rapaz, nunca vi tanta balançada de queixo. E o maxilar não nada, né? Nada. Olha o Márcio contando pra todo mundo que o Carlinhos Maia seguiu. E foi eu que mandei, eu disse o Carlinhos. Eita! Eita! Eita. Ei, me falaram que o Racha tá querendo o arroba, né? Não, tá. Falaram que tá querendo arroba. Quero dinheiro, irmão. Arroba não quero. Eu também quero dinheiro, dinheiro é arroba. Cuide não de. Se Boca tiver de férias. Vai pra casa da barra com nós? Oxe, minha férias só agora só é dezembro, amigão. Então, acabou, vai pra escola. Mais nada que. Ô, diretora, libera aquele 10 dias pra mim, vai. Ela toma. Nada que o salve. Né? Nada que o salve do Carlinhos Maia não ajude. Aí, problema. Aí, ó. Carlinhos, manda um salve aí, diretora. Manda salve. Tropa do girassol, vai mandar um salve. Tropa do girassol. E aí, Racha? Oi. Vai virar prefeito Conde Maceió lá, sua cidade. Aonde que era? Alagoas. Antônio Vilela. Viado, você é amado lá, o bonde do John. Sério? Os caras, cadê? Os caras trazem o cabrito. Ó, galera de onde? De Antônio Vilela. De Antônio Vilela. Racha nunca me convidou pra ir lá. Mas não é galera não, lá só tem 4 habitantes, mano. Não, mas Racha nunca convidou. É o prefeito, o Racha e a mãe do Racha. Convidado. Bora. Ô, John, eu tava lá, viado, passei, acho que foi um ou dois dias lá. Eu só vi essas 4 pessoas, viado, não vi mais ninguém. Quem eram os 4, Boca? Era o Racha, o prefeito, o filho do prefeito e o cabeça grávida. Acabou, viado. Só tinha eles? Só tinha, viado. Eu passei tudo, eu acordava e via esses caras, não via mais ninguém. Mas lá é bom, viu? Cavalo. Capotou. Lá é tipo roça, viado. Como é que o cara capota o quadro? Como é que tira isso aqui, mano? Gira. Só levantar aí. Gira, gira, gira. Ô, Skiff, você já viu o cara capotar um quadriciclo? Eu vi isso aí. Coisa mais fácil, capotou o quadriciclo. Eu quase capotei lá no mas olha o seu corpo. Eu virei com quase virando, foi? Não foi, John? Quadriciclo. Virando mesmo. Ô, mamão, a coisa mais fácil é capotar um quadriciclo. Não é porque um negócio tem 4 rodas que ele não capota, não. Agora capotar um carro é embaçado. É, carro embaçado, mas quadriciclo. É. Eu também posso fazer uma merda. Eu andei de quadriciclo de ninguém daqui andou. Sabe onde eu andei? Lá no Catar, lá na Nazareia. Só de um que andou, na Duna. Na Dura. Pô, mas aquele quadriciclo que você tava, aqueles bitelos que o bigode. Ô, viado, aquele dali é muito rápido, filho. É bigode aquele lá. Era do prefeito aquele dali, vai. Tava na chave. Rapaz, a prefeitura tá pagando bem assim, velho. Tava. Ele chamou nós no palco, só que nós tava lá na. Ele gosta de vocês pra caralho. Ele é nosso. Sabe o que eu falei, viado? O Racha é louco por você, ele falou, o Racha é aliado já. Já logo no palco lá, eu não falo com o Racha. Skip? Ele é Skip. Acertando os dentes pra deixar na frente. Olha. Vai meter 40 mil no dente? Um Onix no dente? Rapaz, olha. E o cabelo? Vai pintar já de. Já tá na hora, né? Não, o cabelo tá. Já tem que pintar. Não, mas já tem que pintar, pô. Tá tricolor? Assumir, pô. Tá tricolor? Assumir, pô. Tem que pintar, pô. Olha lá, ó. Já tá tricolor o cabelo. Skip, faz aquele. Qual que é o nome? Cinza. Já pinta tudo de cinza, pô. Fica bonito. Não, vai adiantar muito. Calma aí. 50 vai ficar tudo cinza. Mas vai ficar com o cabelo tricolor, é? Não, mas aqui tá bonito, pô. Isso aqui é a versão masculina do X-Men lá, da Tempestade. Oh, e o kart depois daqui? Você agendou? Meia-noite, amigo. Você agendou com a mulher? A gente vai dar, sabe, acelerar de Ferrari hoje. Mas a Ferrari só tem 2 lugares, né, Leandro? Então, entendeu? E o kart só tem 1. Entendeu? Então essas 2 pessoas que vai ficar feliz. O kart, todo mundo ia ficar feliz. Você me entende? Tem um ponto. Vem comigo, galera. Você gosta tanto, entendeu? Mas tanto do kart que você tem uma marca dele até hoje. Sou nada, tô aqui. Fala aqui pra nós conversar. É mesmo, Marco nem tá na mesa, parça. Não tô nem te vendo. E aí, Marco, jogaram você pra fora, mano. Mas o Marco tá em casa ainda. E aí, Marco?
junta todo mundo um pouquinho puladinho aí. É isso. Meu amigo tava lá no coisa, eu falei, cadê boca? Nunca sumiu, o menino sai com a carreira. Lá na barra. Teve uma hora, eu cheguei com o celular assim pra gravar ele, o bicho lá com quatro mulheres falou assim, vai pra lá, olha. Você vai estourar o ovo aí hoje? Eu vou. Eu falei, eu caralho, pai. Aí, quando você começar? Já viu gravando. Eu, rapaz, eu vim mijar. E desenrolando pros outros, pra ele nada, né? Poxa, eu tava vindo lá e eu falei pro rato. Vou te falar, se tivesse o Alfa Limpia, ele ia... Ia sabugar os quatro meninos lá, filho. Um menino? Menino, você é louco? Eita. Menino. Quem era aquele moleque lá que tava junto com vocês? Cabeça grávida? Um moleque da idade dele, né? Parece nada, você é o filho do prefeito. É o filho do prefeito. É amigo do Boca, o Boca voltou pra brigar. Era quietinho assim, parece irmão, é tipo parente seu, parece um filho seu. Qual? Eita, foi no cabeça grávida. Um moreninho. Que é tipo adolescente também, caralho. Ah. É o filho do Ruth. É o filho do Ruth. Filho do Ruth. Cadê minha coca que não chegou? Ah, minha coca zero foi pro lado. Cabrito já tomou, é? Ó, Britinho, não viu agora do Brito hoje? Fala, Brito. Deu a coca zero, moça? Não veio ali. O Brito tá sem voz. Ele o limão também. Ele viveu muito em Curaçao, o Britão, aí tá sem voz. E aí, oxe, cabrito tá aqui? Nem percebi. Ele vem na onde? Ele gosta de quem? Fala, meu amigão. Amigo do trabalho. Aqui é meu amigo de trabalho. Aqui que aguenta meu ronco de noite. É verdade, né, mano? Eu não aguenta não, não aguenta não. Ele tira o bagulho. Porque se ele aguentasse, ele dormia de fome. Já escolheu, não já escolheu os pratos? Mano, mal dia mesmo. Não, vem com eles. Ele sempre deu tapa na cara dele. Não, mas esse caralho, ele também tá. Você vai querer o quê? Ele é a mesma coisa que o nosso também. Ô, mamão. Só vê eles. Ô, mamão. Acho que... Mentira que o Brito tá assim. A família. O Chateau Brion, que é a carne. Aquela carne macia. Você perdeu o respeito. Você fica lá olhando. Vou passar o pé pra baixo. Tava conversando com a Ô, rapaziada, mamão não gosta de viajar comigo não, rapaz. Que ele sabe quando ele dorme, ele toma tapa na cara. Ele fica doido. Ei, boca faz mamão de danada. O mamão aqui, ó, só quando assim, ó. E os tapa, pá. Ele fica doido. É linguiça batendo na cara dele, é tapa. É água. Aí aqui a gente nunca mais fez um bagulho na sua vida. Eu acordei só viu... Falar, vocês falaram que o coitado não tava aparecendo. Ô, minha, tá aqui teve uma vez que eu acordei mamão com minha pomba na cara. Coitado. Ah, foi mal, desculpa. Com a pomba do. Pegue o pombo, sabe? Mas ele se fez ele. A mulher, rapaziada, falando que vai dar pra nós. Ô, falando que a comida, né, rapaziada? Pelo amor de Deus, mano. Não entendo errado. Arroz. É, manda eu fazer uma porção de comida. Tá ligado? Isso é acima do peso, eu não vou mais. Tem como? Tem. Pô, amanhã tem aula não, né? Amanhã é férias, né? Aham. Amanhã é feriado. Amanhã é Tiradentes amanhã. Entendeu, né, irmão? Isso. Que dia amanhã? Aí manda um cheiro. Manda ali. Terça-feira 14. Hoje é que dia? Hoje é 14, amanhã é 15. Deixa eu perguntar. É, terça-feira 15. Terça-feira 15. Lembra? Tiradentes. O que eu tô perguntando é... Todos os pratos aqui vêm também com aquele... Com camarão? Os quatro, assim. Mano, o que foi a gente... O que é que você quer? Nada. Partiu, Teotônio? Vamos? Serviço no creme. Ó, mamão. No meu, posso adicionar? Mano, sempre que eu vejo uma mamão, ele tá com essa roupa. Helena vai fazer cinco. Chateaubriand e camarão. Vocês gostam do John? Não pode? Era criança aí, ó. Não pode? Quer escolher? Eu tô muito. Você não sabe da boa. Viado, não começa não. Não começa não. Você não sabe da boa, João. Acha, não começa, parça. Boca tá seguindo mulher de amigo nosso aí, ó. Viado, não fala esse live não, viado. E aí, Boca? Eu e ele a gente vai querer. Por que vai querer me seguir, camarão? Não. Camarão? Não, eu sou alérgico. Marco, vai querer camarão? Aí, ó. Pode me falar isso que eu não sou talarinho. O que tem a ver? Não! O MC, não! O MC não. Ian ligou pro outro porque o Boca tá seguindo a namorada do GH, menino. Viado, mas eu nem sabia. Eu já parei logo de cima. Ele também quer, ó. Viado, você sabe que eu tô meio. Desculpa, que é uma torcida. Viadinho, rapaziada. Ei, eu já vi ele sendo cobrado outro dia lá em casa por um MC. É, mano. Agora já é o segundo. Quem? E outra, rapaziada. Mas ele foi cobrado na sua cara. Fui na sua cara pra você se explicar. Não! Peraí, você. Você vai se explicar. Vamos lá.
tá bom. Tá talaricando teus parceiros? Não, rapaziada, GH meu parceiro. Aí, pá, eu tava no Instagram. Aí eu vi uma mina bonita que começou a me seguir. Você aí eu falei, calma tava, aí. Nós tava voltando de Alagoas. Você viu que te seguiu como? Não, você não, não viu ninguém. Ó, não, pera aí, deixa eu falar. Vi, nós tava em Alagoas, aí tava ao vivo, ele entrou no ao vivo. Rapaziada, pra quem não sabe, eu vejo aqui, ó. Eu vou nessa opção verificados. Eu vejo aqui, ó, rapaziada. Só verificaram que começou a me seguir, certo? Aí eu fui lá, aí eu achei, tava em racha vindo de viagem, indo pro aeroporto, 2 horas. Aí o rapaz, putz, comecei a seguir de volta, a minha tava em live. Aí eu fui e entrei. Aí comecei a digitar, oi, mandei oinho. Oinho, rapaz, daqui a pouco eu recebi uma ligação. Plim, plim, MC Rian. Oi, irmão. Porque a namorada do GH aí, rapaz, você tá comentando na live, eu, rapaz, eu não sabia. Mas já parei de seguir, rapaziada. É o certo pelo certo. Já parei. O quê? A mulher que ele seguiu. Namorada do GH, nosso monstro, tá aqui. Mentira. Mas aí eu sabia? Eu sabia? Não sabia. Quando eu fiquei sabendo, em cima do quê? Já parei logo de seguir. Acabou. Acabou. Parei. Porque mulher de amigo pra mim aqui, ó, é um irmão. É. É um irmão. Tá no sangue. Aí eu... É. Todas que eu namorei, ele tá curtindo e comentando até hoje. Irmão. Ei. Oh, e fica nos boca. Stories mandando mensagem. Irmão. Você eu... fica a boca mandando mensagem. Imagina se não fosse irmão. Ei, pô. Olha lá, olha. Olha. Nossa, ainda ele mostra. Ainda ele mostra, mano. Porque ele é o meu parceiro. Ei. Olha, mano. Eu mostro as coisas. Porque ele é seu parceiro, você pode pegar nesse. Eu mostro as coisas pra ele porque você, ele é meu parceiro. Você é muito novo pra ter duas pernas quebradas, mano. Então, viado. E os braços estão bem, viado. Cuidado. Por isso que eu não mexo mais com mulher de ninguém. Ah, o que do que? Ah, você, só, você tem namorado? Sabe o que eu mais acho maneiro? Os caras hoje em dia. Pô, eu tô com medo, tô falando dele. 18, uma troca se mantendo com pouca seguida, mulher. Ele tá tomando alto safavuro. É, viado. 15 anos de idade tá tudo com mulherada, homem. Mulheradas casadas, não me procurem, tá bom? Ah, vou seguir o Boca, não quero, não quero. Entendeu? Agora se for solteirinha. Solteira pode vir, que eu sigo de volta. Mas eu vou ver lá, se eu vi um anel na aliança, acabou. Acabou a amizade. Um anel porque... na aliança, boa. Você... Ou um anel na aliança, não. Um anel na bio. Eu vi um anel na bio, acabou. Você já escrito em relacionamento sério. Acabou pra mim. Acabou. Ninguém escreve em relacionamento. Não va... O Insta tem que ser o quê? O nome do... dos dois juntos. Não vai andar comigo. Não vai andar comigo. Eu ver uma aliança na bio, não vai andar comigo. Você no caminho ou no outro. Mulher casada pra lá, eu pra cá. Você é safado, mano. Por que eu sou safado? Você é safado. Você passou ainda o direct cara. Ainda pro cara, mano. Não, mas aí... Imagina se eu não fosse parceiro dele, né? Eu mostrei as coisas pro cara, pô. Pra ele ver cê que é eu safado, nem... Imagina que não é teu parceiro que você faz. Pra ele ver que eu nem respondi. Aí, na moral, eu não comprei da sua trajetória, mano. É, não compra mesmo, não. Né? Deixa eu te gravar, assim. Cuidado, rapaz. Ah, já sabe aí, ó. Eu nunca mexi com a mulher de ninguém, rapaz. Só no comecinho do Free Fire, né? Acho que a gente zoava uma mulher do outro. É. Mulher do outro, você tem mulher onde? Ah, nunca tive. Então pronto. Brito, nós jogava com ele, nós éramos crianças. E eu era nascido? Você? Era, né? 15 anos atrás. Eu tinha quanto? Não, 15 anos atrás. Não era, meu. Só tenho 15, não, eu tinha 0 anos. 7 anos atrás. 7 anos atrás eu tinha o quê? 6. 8. Olha lá, John nem tão velho, né, viado? Igual então, eu. Então o John tem 25. Eu tenho 23, pô. Mas você tem 15 mesmo ou você tem 16 já? 15? Eu nasci do 8 do 4 de 2008. Eu faço aniversário dia 8 de abril. Belo hoje tá com 16, viu? É, quase igual. É. Mamão mais velho da mesa, tira o Skip. Ano que vem. Mamão tá quase com a sua idade, Skip. Tá com 30, ele tá com 37. Não, mas olha aqui a diferença. Racha, na moral. Quem é mais velho aqui? Mamão. É, porra. Não tem você é louco? É porque é da barba aí. E o cigarro. Eu tô com 30, Mamão. Ô, Mamão, você. Tá ligado aqui, mano? Tá morrendo os talentos, velho. E com essa barriga gigante, o tanto que ele fuma, viado aqui, ó. É assim, ó. Quanto você acha? 27. Para, 27. 27. Tô acabado. Tá. Mamão, só de barriga ele tem 10 anos, rapaz. Mais 10. Jovial aonde, mamão? Eu tô com cara de velho, ninguém acredita quando eu falo que eu tenho 30. Ninguém? Porque parece que tem 40. É que a galera fala pra você sentir melhor, né? É. Galera fala, não. Ô, Paz, você não comeu o bagulho todo, não, fiado. Quer o pessoal? Quem olha pra mamão rápido, vê essa carinha fofinha, gordinha assim, acha que ele é bobinho. Agora você para assim, fica olhando, começa a ver as cicatrizes, as paradas, fala, ih, rapaz. Nem tem cicatriz. Já tá velho. Cheio de tatuagem. Já vai vendo os pés de galinha, as olheiras. Vai olhando assim, ó, já era. Olheiro. Ô, velho, não traz mais racha não, na moral, velho. O cara, você comeu tudo, pai. Eu pedi outro pra você, falta irmão. De educação, não quero mais eu não. Eu pedi.
fim da peste disso. Você comeu até agora? Velho, eu não comi, parça. Você não comeu de novo, pô? Velho, eu não comi nada. Criança, ah, mas você tá criança também, né? Você quer comer o quê, pô? 08 bola boletão. Aliás, traz mais um hot roll pro meu amigo. Já pediu, já pediu. Não, mas eu pensei em trazer tudo, não. Você sabe que eu não vou comer tudo, né, Malva? Mas ele quer, eu acho que ele quer. Por que você tá triste? Ô, oh, eu tô bom, não, mano. Eu tô com a cabeça, tô todo. Segredo tá nessa água, por favor. Tá nessa, ela abre o estômago. Ele tá tão louco que ele tá pondo um copo em cima do prato. Eu tô com a cabeça, cara. Ô, mano. Aconteceu alguma coisa com o Britinho, né, Britinho? Aconteceu alguma coisa com ele, cara. O que aconteceu? Eu? É. O que aconteceu com você? Eu tô contando no meu quarto, velho. Ela tá estressada. Não, o Britinho, ele não é assim. Ele não é assim. Vê. Imagina a boca com nós. Nossa, mano, ia dar uma bagunça. Ô, Britinho. Ih, o verão? Não, olha, boca não só vou filmar a cara do John. Olha. Tá assim. Proposta de ele. É. Isso é curioso. É curioso, olha lá. Olha lá, curioso. Não vai ver, não. Vai ver, não. Você não viu, não, Racha? Pode mostrar? Rapaz, é o que isso, rapaz? Você não te mandou? Você não te mandou? Eu vi logo, parei. Deixa eu ver o seu. Eu não quero saber disso, viado. Curioso. Eu nem quero saber disso, seu otário. Eu tô falando. Eu nem quero saber, viado. A curiosidade matou o gato. Você acha que vai me causar inveja? Eu não quero nem saber. Olha, curioso. Agora, olha o curioso como que fica. Tá curioso. Você não vai saber, Bocato, não. Você vai falar. Caralho. Nem você sabe, seu Otávio. Lógico que eu sei. Lógico que eu sei já. Você que não tá sabendo, filho. Sabe. Você sabe de nada, alemão. Que eu vou abrir um... Ô, Boca. Um escândalo aqui em São Paulo. Bota minha mãe pra trabalhar lá, cara. Vai trabalhar lá, é? Rapaz. Bota minha mãe de gerente. Opa, vai ter uma fila aqui, ó. Um, dois, três. Gerente! Quatro, minha mãe não vai trabalhar. Minha mãe não vai fazer o que as mulheres fazem. Minha mãe vai ser gerente. Ela vai comandar as mulheres lá. Ela já tirou os pontos, tudo já? Já. Já tá. Como? Tá mais levantadinho ou mais abaixadinho? Ô, passa. Ô, irmão, nem se você quisesse, minha mãe ia te querer, passa. Não queria saber, só quero saber. De noiado, tá, só quero saber. Elas gostam dos noiados, vai achando. Ô, igual minha mãe gosta de noiado. Minha mãe gosta de cara trabalhador, que usa terno. Você usa terno? Assistindo um Elite com ela lá. Aí, ó. É, você usa terno. Você usa tanto, né? Obrigado, moço. Descobrisse que o John tá acertando a pica na tua mãe, viado. Eu matava ele. Botava ele pra morar em Macaé. Você teria coragem de me matar? Viado, te gaguelar. Você ia dizer, não, me solta. Tá, não tá? Eu vi. Não. Ela me mandou uma foto. Ô, viado, foto. Vai ela... começar a falar da minha mãe agora. Ela foi levar... Ela mandou foto. Ela me mandou uma mostra. Foto. Tá aqui, ó. Mostra. Ela me trouxe uma cerveja cheia. Então, com todo respeito, fazendo irmão. Fazendo drenagem. Hein? Ela tá. Quem? Tá fazendo drenagem. Fazendo massagem assim, ó. No aeroporto, irmão. Ó. Pera, eu posso falar uma coisa, John? Primeiramente, sua mãe tem outro filho. Já sai da conversa. A maior rapariga... A maior mãe da rapariga dessa mesa é a sua. Tá vendo? Eu tô sai da conversa. Acabou. John. Sua mãe me quer, sai da conversa também. Gosta de mim, acabou, minha. Seria o um problema, mas a sua também eu tô já desenrolado, fica de boa. Você vai ter que me chamar de pai, eu vou casar com a Diana, você fica ligeiro, eu tô falando isso. Vai ter um casamento, viu, Racha? Vou te mandar o um convite e tudo, vai ter um casamento, eu e Diana. E outra, eu tô doido pra lua de mel. É, minha mãe vai... Não, você vai ficar na conversa, pronto. Você já saiu da conversa. Hoje eu tô falando nada. A mãe de quem que tem outro filho aqui? Ah, é a minha. A mãe de quem é mais rapariga na mesa? A sua. É a minha? É a minha, era a sua mãe. Olha a cara dele, mamãe. Como ele tá feliz, cara. Viado. Minha mãe é mulher direita. Sabe onde minha mãe é agora? Em casa. Agora a mãe, se recuperar. A mãe de Arja deve ter bebido 3 pitu, 5,51 lá na dança. Sabe o que tua mãe me falou? Enrola no jantar que eu vou tomar uma... Minha mãe nem pode beber, viado. Minha mãe tá na cirurgia. Ah, você já também, você também. Sua mãe não pode beber. Viado, minha mãe tá na cirurgia, seu gol. Não, ela não pode beber hoje, mas ela bebe, viado. Não, mas eu disse que minha mãe foi tomar uma dose agora. Fala, Chipinho. Ela fez cirurgia do quê? Fala, Chipinho. João, uma hora atrás, ó, é Marco... Diana. Oi, Marco, fala com a tua mãe, ó. Olha, o Marco ele come quieto, cara. E a come quieto é onde? É, ele é come tira. Você tá nas ideias de bandido, se você conversando com minha mãe, malandro. Olha lá, isso. Olha lá uma moto tirando. Amém que ela fez lipo e botou silicone, é sua mãe? Viado, mamãe, você tem total de zero chances com a minha mãe. Eita, eita. Elas gostam do quê? Chubby Boys.
Cachorro em voz, idiota. Ai, minha mãe é tão difícil. Minha mãe é tão difícil. Que eu não tenho chance, daqui a pouco tu é mordendo, ó. Sentei. Minha mãe é tão difícil, cara. Nossa, a fotinha que ela mandou. Ei, Racha, olha a foto que a mãe dele mandou pra mim. Olha o sorriso, tem um HP20 no sorriso dela. Olha, ela escreveu você gosta. Ela escreveu você gosta. Nossa, bom, Racha. Nossa, sério. É sério, bom, Racha. Nossa, viado. Você gosta, você gosta, é porque, viado, você... Caralho. Dos peitos novos. Viado. Nossa, mano. Sai, viado. Ei, ei. Ei, por que que o negócio, ó, ontem foi meu dia, você não me deu parabéns porque... Viado, viado. Ele fez alguma coisa. Não fez, irmão, ela falou, mandou uma foto, falou, você gosta. Papo reto, boca. Que papo porra reto. É essa, velho? Bota a câmera. Olha pra lá. Olha o cara talaricando aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Gente. Falou meu. Bota aí. Não deixa o cara falar. Ele é otário. Chegou a hora do show aí, ó. Boa noite. Hora do show. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu? O cara, ela manda pro cara e você vem falar comigo. Você fica botando fogo na lenha, rapaz. Aí, John. Ô, John. Olha a boca brava comigo aqui, ó. Falando que é eu, ó. Vai ficar puto? Me solta. Vai ficar putinho? Estressado? Como assim? Vai todo mundo? Todo mundo vai comer. Aí.